sem dúvida alguma, 6-1, né? Uhum. Mostra a diferença técnica, principalmente, do time do Cruzeiro para o time do Tolima. Pois é, a gente já está vendo aí os melhores momentos. Cruzeiro começou indo para cima, Montijo, que jogada fez o Montijo e acertou. Belíssimo chute, fazendo 1-0 para o Cruzeiro. E aí quebra qualquer sistema defensivo, né? O Tolima veio com o Medina somente lá na frente, 5 jogadores no meio para impedir a criação, mas a criação do craque não tem como impedir. O golaço do Montijo, chutaço de pé esquerdo, pé que não é bom, quase da intermediária, indefensável para o Silva. Ali o Bolívar, né? Testando pela primeira vez o goleiro Fábio, que compareceu bem. E isso vai de encontro ao que o Cuca estava reclamando, falando que não foi tão fácil assim, porque jogava com um atacante apenas o Tolima, mas os jogadores de meio campo sempre chegavam. Bolívar era o principal deles. Bobeada da defesa do Tolima, o Alisson. 5 gols na Libertadores tem esse rapaz. É uma bobeada do Dias, né? Ele ficou na dúvida ali, deixa ou não deixa para o goleiro. O Alisson não tinha nada com isso, fez 2-0 quando o Cruzeiro estava sendo pressionado. Isso foi no finalzinho do primeiro tempo. Tolima estava melhor no jogo. Cruzeiro fez o 2-0. Aí o Tolima que perdeu a cabeça. Se perdeu no jogo e aí o Cruzeiro mandou. Pois a bola chutada para fora. E ali a gente já percebe, né, Léo Figueiredo? O Tolima encontrando alguns espaços na defesa cruzeirense. Principalmente pelo lado direito, né? Diego Renan e o Roger não estavam conseguindo fazer a marcação. E por ali o Tolima criou algumas chances. O Cuca cobrou dos dois o jogo inteiro. Uma melhor marcação do Diego Renan e do Roger. Roger não é marcador, mas tem que voltar para fazer essa recomposição. Agora ele não marca, mas ele aparece lá na frente, né? Tá aí para fazer o terceiro gol. O Alisson teve muita tranquilidade, porque o Elton Paulista entra no segundo pau. Levantou a cabeça. Exatamente, esperou todo mundo passar. E o Roger também, né? Na jogada de corpo, tirou e bateu no cantinho, defensável. Esse foi o terceiro gol do Cruzeiro. E aí parecia que estava selado, né? O destino do jogo. Parecia não. Selou o destino do jogo, mas o Cruzeiro dava muito espaço da sua zaga para os seus volantes. E esse meio campo do Tolima que avançava todo, chegava com facilidade. Aí numa dessas, o Cruzeiro levou o primeiro gol na Libertadores. Gol marcado pelo Marrugo, que foi o principal jogador do Tolima, né? O jogo inteiro atuando pelo lado direito. Ele que deu muito trabalho ao Roger e ao Diego Renan. Um volante que saía pela direita, o Charra saía pela esquerda. Mas logo depois já veio o pênalti para cima do Alisson. E aí já deveria ter sido expulso o Bolívar. O Carlos Vera, equatoriano, que apitou o jogo, não foi bem na parte disciplinar. E o Roger bateu um pênalti espetacular, né? Ali nem dois goleiros. Realmente muito bem batido o pênalti pelo Roger. Olha por trás, a gente vê na gaveta, indefensável. Indefensável essa cobrança de pênalti. E aí as chances que o Tolima foi criando, Cruzeiro tirou o pé do acelerador, o Tolima adiantou, acreditou, o Hernan Torres colocou um monte de atacante, colocou o Santoia, colocou o time todo pra frente e chegou a assustar o Cruzeiro. Poderia ter feito 1, 2 gols e ter complicado uma vitória que no 6-1 parece fácil pelo Cruzeiro, mas que o Tolima é um time que sabe jogar, sabe tocar a bola. Mas quando o Cruzeiro soube explorar o contra-ataque, aí o Roger ia partir em direção ao gol, Hurtado puxa, já tinha o cartão amarelo, levou o vermelho. Nessa não tinha como o Carlos Vera não punir dessa forma. Ele entrou no segundo tempo e marcou também. Gilberto estava no departamento médico, um bom período fora da equipe cruzeirense e voltou em grande estilo. O experiente Gilberto acertou esse chute no cantinho do goleiro Antony Silva. Ele tem mais qualidade do que o Diego Renan para chegar. Com a expulsão do Hurtado, que era o zagueiro pelo lado direito, deu espaço ao lado esquerdo do Cruzeiro. E aí o Gilberto e depois o Thiago Ribeiro, que também estava caindo por ali para fazer o dele. Uma vitória espetacular do Cruzeiro, mais uma. 4-0, 5-0 e 6-1 nos 3 jogos em casa. Para um grupo onde a expectativa era do grupo da morte. É lógico, todo mundo contava que o Corinthians passasse pelo Tolima, não passou. Mas sem dúvida alguma, é um retrospecto do Cruzeiro, um cartão de visitas nessa primeira fase da Libertadores. Espetacular, principal time jogando dentro de casa.